de bagunça. Faço bagunça com meu pai, bagunça. Bagunça com meu papai, bagunça. Eu faço bagunça. Eu faço bagunça? Olha lá, olha lá. Bagunça, bagunça, bagunça. Eu faço bagunça, bagunça. Bagunça, bagunça. Faço bagunça com meu pai. Bagunça. Você vai cair lá embaixo. Você cai lá embaixo. É. Cai lá embaixo, pai. Cai lá embaixo. Cai lá embaixo. Você é comigo. Você é comigo. Você é comigo. Você é comigo. Acho engraçado ela se mandar ela fazer cocô e ela faz. Ai, não, pode. Eu não confio, né? Não. Ela tem que dar cisma, que ela é outro pássaro, viu? Meu pai, que você comigo, meu papai, me diz que meu pai é o meu pai, que você comigo, isso que meu pai é. Esse homem muito bonito que meu pai. Vem, vem atrás do pai, vem, vem. Vem. Como é que é? Está triste? Está bom.